trabalhos, mas especialmente por restaurar o protagonismo do Parlamento Paulista. O tratamento que o CAPES devotou ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, ao Judiciário Paulista, o credenciou, jovem ainda, você pode verificar, os outros três premiados são pessoas já de currículo completo, ele é um jovem, poderia esperar, mas eu fiz questão de insistir junto à Comissão de Honrarias e Méritos, depois de sustentar junto ao Conselho Superior da Magistratura e ao órgão especial, de que as homenagens não poderiam tardar. Só pelo início dele na presidência da Assembleia, ele já era merecedor desse colar. E eu queria que coincidisse também com a minha gestão, que estou terminando. O Tribunal de Justiça de São Paulo, autor da homenagem, é o maior do Brasil e responsável por cerca de 20 milhões de ações. Prestigiaram o evento desembargadores, deputados estaduais e representantes da Justiça e do Executivo paulista. Eu acredito que o Tribunal de Justiça, o estar dignificando, honrando com o colar do mérito, que é uma das comendas mais importantes do judiciário do país. Não só pela sua incrível capacidade como professor, como jurista, mas também pelo trabalho que vem realizando na Assembleia Legislativa. É mérito do esforço, da luta, da história do presidente CAPES, que é um excepcional profissional do direito, procurador, promotor e um excelente deputado e que atua muito em defesa, na valorização do fortalecimento do judiciário, da justiça, do equilíbrio. E eu acho que esse mérito, essa honraria, credencia e reconhece nele tudo que ele vem fazendo. Uma homenagem mais do que merecida, deputado Fernando CAPES, que aliás é um queridíssimo amigo, alguém que eu tenho como um dos grandes políticos que nós temos no Brasil, um jovem político, mas já uma grande liderança. Também foram homenageados com o colar do mérito a professora e vice-presidente da OAB São Paulo, Ivete Senise, o advogado Thales Castelo Branco e o ministro do Supremo Tribunal Federal, Eros Grau. O fato de receber essa homenagem me fascina, especialmente por estar ao lado dessa grande figura, do CAPES, que engrandece, torna esse momento ainda mais belo para mim. Eu fico muito feliz de ver os meus alunos, através também dos meus ensinamentos, estarem aproveitando o que aprenderam no seu curso de graduação, que em parte nós contribuímos também, para levar não só a sua contribuição à sociedade, mas galgar altos postos da sociedade. E é uma honra muito grande, uma satisfação muito grande, professor, ver os alunos vitoriosos. Eu fiquei muito contente de receber essa homenagem com eles. A última reunião do ano da Comissão de Administração Pública e Relações do Trabalho foi curta, uma pauta com 9 itens. Dois projetos do deputado Carlos Giannazzi do PSOL foram aprovados. O que destina verbas da publicidade oficial de campanhas de interesse público para jornais alternativos e blogs e o que garante espaço para a manifestação dos servidores nas páginas virtuais da administração pública. Nós debatemos 85 projetos, então foi um balanço extremamente positivo, né? Desde já agradecer a todos os deputados que compõem a comissão, a minha companheira Ana do Carmo, que é a deputada que compõe a comissão, que me honra muito, e agradecer a compreensão dos deputados e a paciência que tiveram com esse presidente. A Assembleia Legislativa faz uma homenagem a Pauliserve, a Associação Paulista dos Servidores do Estado e também dos municípios de São Paulo. Você vai ver depois do intervalo. O Museu da Casa Brasileira ficará aberto hoje à noite para visitação e de graça, hein? Ao vivo. Vou conversar agora com a repórter Priscila Silvério, que nos traz mais informações. Priscila, tudo bem? Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a todos.
O Museu da Casa Brasileira fica na Avenida Faria Lima, 2705, em Pinheiros. E a abertura noturna finaliza hoje e é gratuita também. Eu vou falar com o diretor técnico aqui do museu, que é o Jean-Carlo Latorra. Eu queria que você falasse para a gente qual a programação. Olha, o museu tem as suas exposições de longa duração, que é o próprio acervo, uma coleção de mobiliário que tem e utensílios do século XVII até o século XXI. Temos atualmente uma exposição que é uma edição do 29ª edição do Prêmio Design Museu da Casa Brasileira e uma retrospectiva de um designer conhecido, que é Fulvio Nani, que é um painel que se chama Pioneiros do Design, uma homenagem ao trabalho dele que foi realizado nos anos 80, que é muito significativo para a história do design local aqui. E nós temos também no primeiro andar do museu uma exposição que conta a trajetória do casal que morou nessa casa e um pouco da relação dela com a história do crescimento e expansão da cidade para a região de Pinheiros. Então, acho que é um programa que vale a pena. Nós tivemos esse ano várias aberturas noturnas, duas vezes por mês. E encerramos agora a programação musical, mas já convido as pessoas para o fim de semana, que é gratuito. Todos os sábados e domingos o museu tem uma programação. Este sábado nós vamos inaugurar um balanço feito por um designer, Rodrigo Ambrosio, que é no Jardim do Museu. Então, o museu tem espaços para todos os tipos de programa, de família, ou quem tiver interesse pela história do design da cultura material da Casa Brasileira. Funcionamento do museu e a entrada? O museu ele é aberto de terça a domingo, das 10 às 6, fora as aberturas noturnas que a gente noticia, e fim de semana são gratuitos. Um ótimo passeio, então, para o final de semana, um ótimo passeio para curtir hoje à noite. O dia está super agradável, com certeza a noite também vai estar gostosa. Sérgio, é com você. Priscila, obrigado pelas suas informações. Então, vale a pena você conferir, né, esse final de semana, principalmente, ir até o Museu da Casa Brasileira, que fica na Faria Lima. Comissão de Fiscalização e Controle aprova processos de contas de empresas estatais do governo do estado. Elas devem ser apreciadas na próxima reunião. É que houve um pedido de vistas do Partido dos Trabalhadores. A comissão aprovou os balanços financeiros, propostas orçamentárias e relatórios administrativos de estatais. Entre elas, Sabesp, Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, CPTM, Companhia Paulista de Trens Metropolitanos, e a MTU, Empresa Metropolitana de Transportes Urbanos. Senhores deputados, estão favoráveis ao voto do relator, permanece como se encontra, aprovado. Na pauta também estava o projeto de decreto legislativo 18 de 2015. É a proposição que aprova as contas anuais do governo do estado e que teve pedido de vista do deputado Luiz Turco, do PT. O Partido dos Trabalhadores vai apresentar um voto em separado e espera analisar em detalhes as contas do governo, explica o deputado José Zico Prado, também do PT. Tem muitos itens ali que tem recomendação do Tribunal de Contas que o governo não levou em conta em momento algum. Então, portanto, é um direito nosso que a gente quer que esclareça todos aqueles pontos, e tem vários. Nosso relatório tem mais de 100 páginas e nós queremos ler para mostrar para os senhores deputados tudo aquilo que o governador, aquilo que nós queremos fazer, que fique claro na discussão. O presidente da Comissão de Fiscalização e Controle em Exercício, o deputado André do Prado, do PR, diz que já irá convocar nova reunião para aprovação das contas do governo. Se esse projeto, esse item número 1 da pauta, que são as contas do governador, não forem deliberadas dentro da Comissão de Fiscalização e Controle, a Assembleia não pode entrar em recesso. Então, nós iremos convocar agora, para amanhã já, uma outra reunião extraordinária para que nós voltemos ao item número 1 dessa pauta, que é a apreciação das contas do governo do estado relativo ao exercício de 2014. Bom, reunida em sessão extraordinária, a Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento aprovou um requerimento do deputado João Paulo Rilo, do PT, de uma indicação ao governo do estado para que seja implantado o programa Bolsa Permanência nas FATECs. O segundo item da pauta foi a apresentação do relatório do projeto de orçamento. Eu acho que o ano que vem é um ano que nós devemos chegar com um PIB de quase 3% negativo e com uma inflação de mais de 10%. Então isso corrói o salário do trabalhador e corrói o orçamento público, não tenha dúvida disso, né? Porque a inflação está galopante, a energia elétrica subiu quase 80% apenas esse ano, quer dizer, foi uma falta... Todos os preços controlados. O projeto de lei 1298 de 2015, que trata do orçamento, recebeu mais de 8 mil emendas, além das sugestões das audiências públicas, que se tornaram emendas coletivas, 25 no total, que somam mais de 100 milhões de reais em remanejamentos.
Nós estamos num quadro de grandes dificuldades, né? Os estados da federação estão enfrentando, e não é diferente São Paulo, mas mesmo assim, como aqui se pratica a lição de casa, então nós podemos dizer que São Paulo está numa situação mais equilibrada, né? Mas da nossa parte também tem que termos bom senso na aprovação da peça orçamentária. Bom, a Assembleia Legislativa de São Paulo realizou uma sessão solene para homenagear a Pauliserve, a Associação Paulista dos Servidores do Estado e dos Municípios de São Paulo. A Assembleia Legislativa de São Paulo realizou uma sessão solene para homenagear a Pauliserve, a Associação Paulista dos Servidores do Estado e dos Municípios de São Paulo. O evento foi uma iniciativa do presidente da Casa, Fernando Capês. A Pauliserve é uma entidade que cuida dos policiais militares, os auxilia nos convênios para os planos de saúde, aquisição de casa própria, lazer, cultura, apoio para a educação dos filhos. Então é uma entidade que está ladeada com os policiais militares e preocupada em lhes dar melhores condições de trabalho. Quem cuida da Polícia Militar ajuda a proteger a sociedade. Por isso a Assembleia tem que fazer essa sessão solene e está orgulhosa de tê-la feito. A associação de caráter filantrópico promove os meios de valorização pessoal de seus associados e estimula o melhor desempenho das funções que exercem. Isso faz com que todas as pessoas vejam que sempre faz bem fazer mais e melhor, né? Sempre procurar ter toda essa dinâmica de procurar o melhor. O evento, que também contou com a presença do deputado Coronel Camilo, homenageou policiais militares que se empenharam nas tarefas diárias e no cumprimento de seus deveres. No estado de São Paulo, a única forma que a gente tem, às vezes, de reconhecer o policial, de reconhecer alguns funcionários, já que não temos o reconhecimento quando a gente precisa, muitas vezes governamental, é fazermos essas homenagens, né? É entregarmos uma medalha e agradecermos as pessoas pelo serviço. Para mim é um motivo de satisfação estar aqui hoje, justamente podendo fazer homenagens a tanta gente boa. Entre eles está o chefe do Centro de Comunicação Social da Polícia Militar. Eu recebo essa homenagem, essa medalha da Pauliserve, em nome dos meus colaboradores, dos nossos policiais que trabalham no Centro de Comunicação Social. E tanto quanto os outros servidores do Quartel do Comando Geral, é um trabalho de bastidor. O nosso aparece um pouco mais pela sua característica de comunicação. Já o Sargento Bíscola recebeu a homenagem pelo trabalho que presta à sociedade nas ruas de São Paulo. A unidade que eu sirvo, ela trabalha na prevenção em acidentes de trânsito, na prevenção de crimes nas regiões onde atuamos, né? E o nosso foco é esse aí, fiscalização de condutores, embriaguez ao volante, né? Então, justamente para prevenir que o ruim aconteça. Mas não foram apenas militares que receberam a honraria. Civis que se destacaram no ano de 2015 também foram prestigiados. A história do Palestra Itália, ela se confunde muito com a história do próprio estado e da própria cidade de São Paulo. Se a gente fosse contar a história iniciada com a imigração italiana no final do século XIX e mais intensificada depois no começo do século XX, você conta a história de uma cidade, de um estado e de um clube de futebol. Então, eu acho uma honra muito grande e eu, em nome de 20 milhões de palmeirenses, agradeço. A festa de fim de ano da creche dos filhos dos funcionários da Assembleia Legislativa. Você vai ver depois do intervalo. Até já. Dia cheio para a Comissão de Transportes e Comunicações. 23 itens na pauta, 17 projetos de lei, uma moção, 3 requerimentos e 2 itens para a ciência. Bom, dos itens aprovados, uma moção para a presidente Dilma que pede a obrigatoriedade em todos os carros do uso do dispositivo sonoro e visual, caso, né, o motorista esteja sem o cinto de segurança. Todos os senhores deputados, de acordo, está dispensada a leitura da ata considerada como aprovada. Logo depois, a comissão ouviu Laurence Casagrande Lourenço, diretor-presidente da DERSA, Desenvolvimento Rodoviário S.A. Ele veio prestar contas e apresentar documentos sobre as obras do trecho norte do Rodoanel Mário Covas. O Rodoanel Norte, ele vai ser entregue em fases. Então nós temos um trecho que vai ser entregue no final de 2017 e o último trecho em março de 2018. Os valores que o deputado Ricardo Madalena questionou são valores de desapropriação. A obra não teve aditivos.
Então nós estávamos discutindo aqui questões de valores de desapropriação, que como foi explicado, são decisões judiciais e que vêm sendo cumpridas. Com relação à funcionalidade do Rodoanel, na inauguração do Rodoanel, a população da região metropolitana de São Paulo vai ser muito beneficiada com o alívio dos caminhões que hoje ocupam a Marginal Tietê. Então, a ligação entre as principais rodovias do Estado é concluída. Nós teremos um rodoanel de 176 quilômetros ao longo de toda a região metropolitana, organizando toda a passagem de carga por essa região. Esta foi a última reunião da comissão em 2015. E o presidente, o deputado Orlando Murando, fez um balanço dos trabalhos. Eu faço um balanço de um ano muito produtivo, apesar de ter um ano com inúmeras dificuldades financeiras, paralisação de obras fora de São Paulo, mas em São Paulo o ritmo das obras também foi retraído um pouco por conta da crise financeira. São Paulo ainda encontra-se um estado saneado, né? Funcionário público está recebendo em dia, fornecedor, mas a crise que aproxima pode ser muito pior. Mas a comissão, e eu quero agradecer aqui todos os membros, cumpriu fielmente o seu papel em poder levar à sociedade resposta daquilo que muitas vezes falta. Funcionários da Assembleia Legislativa realizaram a tradicional festa de fim de ano da creche. Veja só, eles emocionaram os pequenininhos, seus pais. As pessoinhas mais importantes hoje aqui são o André e seus amiguinhos. É o momento da criançada comemorar com os pais, irmãos, avós, tios, toda a família. A Viviane, a mãe do André, claro, ficou toda babona com a performance do pequeno, que só tem 3 anos de idade e muita graça para mostrar. O André está desde os 5 meses. Ele veio bem cedinho, sempre foi muito bem tratado pelas professoras, com muito carinho, evoluiu muito. Ele tem uma evolução assim que a gente percebe a ajuda que a escolinha dá para a evolução da nossa criança. Tão pequenininhos e já no centro das atenções. Câmeras e filmadoras registrando imagens da turma o tempo todo. Também não é para menos. Depois de esperar um ano inteiro para ver as belezuras mostrarem o que aprenderam, não dá para perder nenhum detalhe, né? E deu trabalho chegar até aqui, não foi, Helene? Apesar de ser todo trabalhoso durante o ano inteiro, mas vale a pena. E a Sirlene? Fez 1 ano de estágio na creche, está se despedindo e já sentindo saudades. O que eu levo é uma bagagem muito boa, né, de companheirismo, de parcerias, né, e como eu posso falar, é um aprendizado muito grande, né, é que eu só tenho que agradecer mesmo à LESF. O Martin, 1 ano e 11 meses, entrou para a turma esse ano. E a mãe, Fabiane, está orgulhosa da evolução do príncipe. O Martin entrou na creche no meio do ano. A adaptação dele demorou mais ou menos 15 dias. Mas hoje em dia ele adora. As professoras são excelentes. O tratamento é excepcional. A turminha de 4 anos vestiu bequinha para ganhar diploma. Lá estava a Maria Luísa, que travou na hora de falar no microfone da reportagem. Deve ter sido a emoção da primeira formatura. Toda a demanda que tivemos das crianças foram atendidas, todos os pais foram contemplados e conseguimos fazer um trabalho de excelência, mais uma vez, graças a Deus. E o André, lá do começo da reportagem, ele tem uma mensagem para você. Feliz 2016. Para todos nós, né, André? O que todo mundo espera. Jornal da Assembleia de hoje termina aqui. Você pode acompanhar toda a programação da TV Assembleia SP no portal www.l.sp.gov.br. A gente se vê de novo amanhã, a partir do meio-dia. Até lá.